thankful for life you got. Stop looking at what you ain't got. Start being thankful for what you do got. Just keep to it, baby girl. Agora nós vamos ficar com o vídeo, é Sweet Honey. Já já volto.
conquistando o seu coração. Você tem um brilho no olhar que me deixa louca, hipnotizada e sem pensar. Tô me sentindo boba. Você tem sabor de orgulho, um gosto refrescante. Fico pensando em você.